E nem bem saímos de casa, já estamos com um perrengue imenso. E a nossa viagem saindo de Vitória, do Espírito Santo, até... Oi, olha onde que eu tô, na lounge. Isso significa o quê? Que a gente já está no aeroporto e olha, já começamos tendo problema, menina. Deixa eu te falar uma coisa, quando a gente foi passar na segurança aqui do aeroporto de Vitória e você não sabe o que aconteceu, o microfone tava ligado, daí tava piscando assim, igual tá aqui comigo agora, só quando ele fica desligado, ó... Voltou. Só que quando ele fica desligado, ele fica piscando. Aí quando passou assim, aí o segurança que trabalha lá na área de segurança falou, por que que tá piscando? Falei, não, porque eu estava filmando lá fora. E aí ele falou assim pra mim, mas você tem autorização pra filmar aqui dentro? Aí ele começou a falar grosso comigo, eu falei assim, não, não tô filmando aqui dentro, mas o aeroporto é livre, a gente pode filmar, eu já sei disso. E aí começou a falar, chamou todo mundo lá. Aí veio todo mundo lá e perguntou, quem é você? Aí eu falei que eu sou a comadre Joana Maria do YouTube, da Rede TV, que eu estava contando minha experiência de como é voar no aeroporto de Espírito Santo. E porque o microfone estava ligado na área que não pode estar ligado? Eu falei, foi um descuido meu, um descuido. Passou. E, comadre, você está falando tanto. E aguenta, comadre, porque primeiro você tem que ver o look do dia, porque eu já estou bem descartinha. Estou vestida assim com uma roupa linda, tipicamente brasileira. Esse coletezinho com essa calça é alfaiataria, feita aqui para um pessoal aqui do Espírito Santo. Coloquei essa flor linda aqui em cima para chamar bastante atenção. Agora, essa blusa... É da Carmen Steff, tá? Toda bordada, toda linda, toda maravilhosa. Comadre, é sim uma calça de alfaiataria, super larga. Olha isso. Agora, o interessante desse bolso, desse colete, olha, eu tô com os dois passaportes. Isso significa o quê? Que o meu marido tá viajando comigo. Olha isso, ó. Os dois passaportes comigo. E a... Ah, você falou que eu tava muito gorda ontem. Aí resolvi colocar colete. Diz que o colete disfarça até o culote, tá? De super base. E é claro que, para variar, a bateria tinha acabado, comadre. Mas deu para mostrar o lookzinho. Até a bolsa, olha que bolsa interessante, tudo mais. Olha isso, super legal, super confortável. Porque sim, essa calça tem uma confortabilidade incrível, maravilhosa para a gente poder viajar. E como eu falei para vocês, esse sapato loafer é da George Bishop. Lindo, maravilhoso, deu um destaque incrível aqui. Tô pronta para viajar, curtir minha passagem, a minha viagem linda. E agora com você. O que você achou? Gostou do lookinho? Ah, olha isso, que interessante, que descontraído. Ah, pronta para viajar, sem problemas, sem estresse. Cola na minha que agora é só alegria. Incrivelmente incrível que eu fiquei assim, apaixonada por esse look, sabe? E o sapato George Bishop, sabe? Por que que eu tô com ele? Porque tá combinando com o look? É por isso? Mas não sei o que você vai achar, mas ele é tão confortável, tão largo no meu pé, que eu falei, com esse que eu vou viajar. Mas pra onde você vai estar indo? Ô, comadre, eu acabei de chegar no aeroporto, cheio de problema, tô aqui na lounge, já tenho que ir jantar pra poder ir pra outro local. O que você vai ter que fazer? Você vai ter que me acompanhar pra você saber. Porque se você não curte, não comenta, não participa, você não vai saber dos perrengues da comadre. Porque, olha, nem bem cheguei, já tô tendo perrengue daqueles imenso. Porque já sabe, né? A sua comadre, quando põe o pé na estrada, tem perrengue. E se tem perrengue, a gente gosta. Porque não adianta reclamar. Não adianta reclamar, comadre. A gente precisa simplesmente curtir todas as emoções.
Agora, uma das coisas que eu mais gosto em todas as minhas viagens é poder curtir a lounge. Quando você curte a lounge, é uma das coisas mais maravilhosas. Em todos os aeroportos que eu vou, antes até de sair de casa, eu vou lá no appzinho, dou uma olhada assim, se tem nesse local esse tipo de. Do meu cartão, né? Se nesse aeroporto, explicadinho, se nesse aeroporto eles aceitam o meu cartão. Tá? E aqui em Vitória, de praxe, aceito meu cartão e eu amo, porque aqui a comida é gostosa, tudo limpinho, tudo organizado, tem sala para reunião, tem sala de tudo, igual agora a sala de reunião tá ocupada. Eu falei com a guria, eu preciso gravar, eu preciso contar pra comadre pra onde que eu tô indo. Ela falou, calma que eu vou arrumar uma sala pra você. E eu arrumo essa sala pra mim, super aconchegante, super gostosa, com esse brigadeiro, espreguiçadeira, falei. Super gostosa, super linda, não é isso? Ah, Joana, você está picando um pé-lula. Calma, comadre. Eu não posso deixar você ansiosa. Curte esse vídeo, comenta e volta aqui que a gente vai com certeza falar para você no próximo vídeo, porque é para onde que a gente está indo, não é isso? Porque você curte daí e eu curto daqui. Você me ajuda daí, que eu ajudo daqui. E ó, me fala se gostou do look, tá? E o mais interessante desse look é que tem um bolso que cabe de tudo nesse bolso. Fantástico, maravilhoso. E eu amo. Agora sim, beijo. Deixa eu pegar meu avião. Quer dizer, comer um pouquinho mais e aí eu conto para você, tá? Agora vem cá comigo. Chega junto, chega junto, chega, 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 chega. Dá um beijo aqui. E com esse sorriso, acho que eu tô indo pra onde? Se tiver alguma verde no meu dente, leva aí, tá? Mas, Joana, as etiquetas a gente continua com ela. Só que eu não poderia correr, sair daqui lá fora, porque não tem banheiro nessa lounge. E lá fora, e não vim aqui te contar pra onde? Que eu tava viajando, hein? Eu não podia deixar isso te contar, não. Por isso que eu vim correndo aqui, tá vendo? Comadre parceira é aquela comadre que sempre arruma um jeitinho pra contar as novidades pra você. Por isso que vale a pena você me seguir aqui, tá? E se você ainda não se inscreveu nesse canal, você tá perdendo. Ou você tá perdendo. Então se inscreva nesse canal e vem comigo para essa diversão, que eu tenho certeza que você vai ficar encantada conosco nesse passeio. Ah, vai sim, tá? Então, cola na minha e bora pra onde? Vem cá, que eu te conto. Me conta pra onde você tá indo. Tô contando pra você, você não tá prestando atenção, comando. Vem!